e chi commetta un nostro Dio. Isso. Será a Dona Francisca. Bastante peixe aí, provavelmente a Vale Luz. Ele sofreu bastante. Um cheiro, né, meu? Ó, a imagem já tá boa, né? Parece que tá descongelando aí, geleira. Tu olha no celular, já parece que é uma montagem, parece que é tipo um... Tu olha aqui, né, parece que não dá pra acreditar, né? Mas será que eles jogaram algum produto, papai? Ou será que é só... Meu Deus, de certo, os peixes vão matar tudo, né?